Tem que ir, né, velho? Aí lascou. E se voltar vai ser tudo na mão o bike. Tem cuidado. Chapada. Porra, é essa, velho? Já era os taques, hein? Ave Maria. Isso é o Red Bull, né? É. Feijão. Tem gente descendo montado? Tem. Montado aqui, como eu tô. Aquele cara tem cara de atleta. O que ele tá fazendo aí de nós? Tem isso, é? Você não viu, não? Parece mesmo, né? Tô afundando meu cangote. Ô calor! Vou falar uma coisa, se for pra voltar por aqui, eu preciso ficar aqui. Dorme logo aqui, né? Hã? Dorme logo aqui e sai no outro dia. Você é doido? Voltar aqui, não sair daqui nada. Eu vou tomar. Desci. O cara tem que ser alpinista. Não é ciclista, não. Que não adianta descer. Subir na. Tirar o pé do clipe e descer com a bike. Meu Deus!
só.